Quiero ser grande. Mi futuro. Quiero éxito. Realización. Pero no puedo. ¿Qué me falta? ¿Qué me falta? ¿Qué me falta para poder triunfar? E nós, portanto, temos uma liturgia que nos mostra o quanto nós temos uma missão a desempenhar, porque esta missão de ir ao mundo inteiro e pregar o Evangelho, esta missão está em nossas costas. Nós somos arautos do Evangelho. E enquanto arautos do Evangelho, nós precisamos ir por este mundo afora pregando estas e aquelas verdades que estão esquecidas, e advertindo, orientando, enfim, etc. E para isso é indispensável que nós tenhamos a nossa esperança acesa, a nossa fé apoiada pela esperança, e é indispensável que nós não nos deixemos abater nunca por nenhum problema que possa tocar nosso ânimo, tocar nossa esperança. Porque com entusiasmo nós somos capazes de tudo. Quando São Paulo diz tudo posso naquele que me conforta, Nosso Senhor quando conforta, Nosso Senhor quando dá força, Ele dá sobretudo ânimo e entusiasmo. E essa é a força. A força vem do entusiasmo. Quando São Paulo diz isto, ele está, no fundo, dizendo que nós, para sermos fortes, precisamos ser entusiasmados. E quando Santa Teresinha do Menino Jesus diz, para o amor nada é impossível, ela quis dizer, ao pé da letra, para o ânimo, para o animado, para o entusiasmado, nada é impossível. E as grandes obras só são realizadas por entusiasmados. Os medíocres nunca fazem grandes obras. Os acomodados nunca fazem grandes obras. A grande obra só é levada adiante por quem está tomado pelo entusiasmo. Se isto é assim, nós, entre nós, não podemos nunca admitir a tristeza má. Não é que se não deva ter tristeza, pode ser tristeza, mas uma tristeza que anime. Tristeza que desanime é a tristeza do inferno. E a tristeza pode ser que exista, mas ela deve dar ânimo para obter mais, para obter o perdão, para ir para diante. E nunca a tristeza que faz atirar a toalha ao chão. Quem atira a toalha ao chão é porque não quer saber de vencer, quer saber de ser vencido. E, quando muito, a toalha deve ser atirada no rosto do adversário, no chão nunca. E é para provocá-lo ainda mais. Então, ânimo, alegria. Eu ouvi muito essas quatro afirmações, esses quatro impulsos. Como é que era? Força, ênfase, energia, resolução. Numa palavra só, entusiasmo. Que sejam todos muito entusiasmo com a fé no triunfo de Nosso Senhor Jesus Cristo, no triunfo da Santa Igreja. Si no te quieres perder ninguno de nuestros videos, suscríbete a nuestro canal, activa la campanita y no te olvides de compartirlos con tus conocidos.